muito luxo, né? Aquele tempo era luxo, agora não é. Mas se você pegar no Senai duas vezes por semana no Parmeirinho, e mesmo o bonde daquela época, Deus me livre, 5 horas da tarde, a aula acabava 15 para 5 aí. Tinha que sair correndo. Não, tem dia que eu preferi ir de a pé, Benito, do que esperar o bonde. O bonde é pequeno. Ah. O bonde é pequeno. Você não chegou a pegar a época do bonde? Bem pouco. Nossa senhora, o bonde... Eu andei de bonde, mas bem pouco. O bonde já tinha... Esperava funcionário da IPL, ia pegando funcionário da João Faber. Aquilo, talvez, ia dois bondes. Até chegar lá, de a pé chegava primeiro.